Essa galera jovem uniu os talentos na culinária para ganhar dinheiro, agradando o paladar dos clientes. A Gessiane, o Ellison e o Alex arregaçaram as mangas e montaram este quiosque em um dos shoppings da capital. São brigadeiros dos mais variados tipos e bolos e tortas que dão água na boca só de olhar. O Alex é quem faz os brigadeiros. Eu morava em Manaus e minha amiga Jessi Matos, aí ela me chamou pra vir pra cá, morar pra cá com ela e a gente fazer uma tentativa de vendas. Lá em Manaus eu fazia os brigadeiros, era eu mesmo que fazia, pegava e botava minha mochila e ia vender. Aí eu resolvi fazer aqui com ela. Só que a gente botou, ela pegava e fazia todo dia, e eu pegava essas marmitinhas com 6, e aí eu levava dentro da minha bolsa uma quantidade. Aí eu ia vendendo no shopping, ia vendendo nas lojas. E aí que acabou pegando, aí o pessoal começou a gostar e tal, e todo dia pedia. Aí até que a gente resolveu começar a vender no shopping. E nós conversamos ainda há pouco com o homem dos brigadeiros, agora eu vou conversar com o homem dos bolos, o que faz os bolos aqui. Me diz como foi que começou essa produção. Você, como ele também, tinha uma produção independente em casa, né? Fazia encomendas e agora resolveu unificar. Por conta disso, a produção aumentou, né? Com certeza. Foi um longo tempo pra gente chegar no mercado, pra vir pro shopping e tal, graças a Brigadeirinhos, né? Mas estamos aí, estamos chegando com tudo, graças a Deus. E quando foi que você percebeu, Alisson, que você tinha aptidão, você tinha talento pra fazer bolo? Gente, é um mais gostoso que o outro, tá? Eu já provei e é maravilhoso. Esse aqui é de limão e é o que mais sai, né? Isso, de limão, de creme com chocolate, limão com brigadeiro. Brigadeiro e também tem as tortas, né? As tortas de creme com chocolate, às vezes vem com ninho, com morango, aí vai variando. E aí você descobriu quando que você tinha aptidão pra fazer bolo? Na verdade, o meu parceiro, né, o Guilherme, que sabia fazer os bolos. Aí eu não sabia fazer nada. Aí eu comecei a pegar uma prática, e agora quem faz os bolos, confeita, tudo é eu. Entendeu? Então você aprendeu, né? E agora tá fazendo melhor, porque o aprendiz sempre faz melhor, né? Isso aí. E me diz uma coisa, hoje, além desses sabores que vocês disponibilizam aqui, eu sei que hoje estão aqui os sabores do dia. Mas existem outros dias que tem outros sabores, né? Quais são os sabores que ainda faltam? A gente tá fazendo teste com outros sabores, tipo morango, cupuaçu. Os outros sabores que dá pra fazer um mousse assim bem gostoso. O paladar agrada muita gente? O que, que as pessoas falam pra vocês quando... Eu já provei uma torta, eu já provei um brigadeiro e posso dizer que eu nunca provei melhor. Mas o que, que as pessoas falam pra vocês? Qual é o feedback que elas dão? O feedback que elas falam é que não é doce, não é enjoativo. Então você come, sempre fica com gostinho de quero mais, entendeu? Qual é o segredo pra não deixar as coisas tão doces assim? É segredo. É um segredo? É um segredo. É um segredo, tudo bem, é um segredo. Olha só, o Ellison vai estar com a gente no Especial Gourmet muito em breve, viu? Pode anotar aí que eu vou tentar arrancar esse segredo dele pra vocês. Agora, olha só, eu achei inovador demais. Tem uma barca. Pra quem gosta de barca de sushi, esquece barca de sushi. A chocolate é muito melhor. O Alex tá aqui comigo também e ele vai voltar pra contar pra gente sobre essa novidade maravilhosa. E é tudo grande, viu, gente? Olha só. É tudo grande, ó. É brigadeiro grande. Esse brigadeiro que é de quê? De coco. Também é grande. Também é grande. Tenho também de ovo maltine. Que também é grande. Que também é grande. Tem o chocolate com Nutella. Que também é grande. E de morango, que vem com morango inteiro dentro. E surpresinha, no, né? Quando você vai comer... E aquela surpresinha toda trufada no chocolate com Nutella. E vem essa calda aqui também com Nutella. Olha que delícia. Olha que maravilhoso. Ficou com água na boca aí, né? Meio dia, hora do almoço. E é uma barra que vale super a pena e ela custa apenas R$30. Super a pena. Eu ia deixar o preço em mistério, mas já que ele falou, gente, R$30, né? Tá certo. Então eu vou deixando vocês por aqui com água na boca, porque eu vou provar os brigadeiros, né, gente? Porque... um ganho de ferro. E a estratégia para atrair mais clientes foi confeccionar caixinhas personalizadas como estas, com um toque de humor. Já pensou em abrir uma caixinha cheia de brigadeiros assim? E olha esta aqui, exclusiva para quem passa por isso. A ideia veio da microempresária Gessiane. As caixinhas que a gente faz, ela surgiu na ideia no Dia dos Namorados, né? Faltava pouco tempo para os Dias dos Namorados, aí tava eu e minha sócia e a gente olhou. A gente estava passando no Facebook e viu
umas caixinhas bem legais. Aí a gente, vamos dar uma olhada? Vamos. A gente resolveu olhar e a pessoa que atendeu a gente é de Santa Catarina e, tipo, eles são maravilhosos. E mandaram pra gente em 4 dias as caixinhas. Antes dos namorados chegaram todas, Rivodocin, TPM. Porque assim, o que chama atenção é o diferencial, né? Tipo, não adianta a gente vender brigadeiro se ele for igual aos outros. Então, a gente trabalha assim. Tem que ser diferente, não adianta você querer ser igual. Além do quiosque, cada um trabalha por encomenda dentro do seu segmento, tornando a renda ainda maior. E quem prova, aprova.